Poliana Rocha assumiu seus chifres. Será? Ser corno ou não ser? Eis a minha indagação. Poliana já admitiu que foi traída por Leonardo e assume até que já superou as infidelidades do maridão quando Poli estava no Instagram respondendo aos seus seguidores. Quando um seguidor muito enxerido falou pra ela: Poli, você parece muito chifruda. Poli não perdeu tempo nem nada e com bastante ironia respondeu pra ele assim: pareço, é? Então, são chifres de ouro. O que será que ela quis dizer? Será que ela quis mostrar pra ele a diferença de ter chifres de ouro, que tudo pode comprar? E a diferença que tem entre o chifre de osso, que não compra nada e ainda traz dor na cabeça? É, ué. O que vocês acham disso? Comenta aqui embaixo. Se você gostou do vídeo de hoje, curte, comenta, compartilha, se inscreva no canal. Assim você fica por dentro de toda a fofoca que rola aqui